Bom, esse webinar, então, ele está sendo feito por um pedido de vocês, né? Um pedido bem geral, assim, que quem esteve presente no terceiro curso de atualização do Cielo Scholar One, que a gente realizou há 2 semanas atrás, se eu não me engano, teve a apresentação feita pelo Ricardo de Oliveira Lima, da Revista Latino-Americana de Enfermagem, e ele apresentou, dentre outras coisas, alguns relatórios que eles utilizam para controlar envio de. Na verdade, não, é para controlar as tarefas, né? Controlar, tarefas atrasadas, principalmente de editores associados. Então, muita gente ficou interessado e escreveu perguntando quando é que a gente poderia. Se o Ricardo poderia passar, se a gente poderia passar, então a gente achou melhor fazer um webinar para que todo mundo possa ter acesso a isso. Esse webinar vai estar sendo gravado já, então vocês podem consultar depois e também quem não veio pode consultar, ok? Então vamos lá. Então, só para lembrá-los, o relatório, um dos relatórios, nós vamos fazer 2 relatórios hoje, tá? Um para o editor-chefe, avisando das tarefas que estão atrasadas, quais tarefas de quais artigos, de quais editores associados estão atrasadas, perdão. E nós vamos fazer também um outro que é para os próprios editores associados. Então, um é para o editor-chefe, mostrando a atividade de cada um dos associados, e o outro é para cada um dos editores associados. Eles vão ver só as atividades deles, não vão ver dos outros, tá? Então, esse é um relatório primeiro que a gente vai fazer, que é para o editor-chefe. O que é importante vocês entenderem e na hora de fazer um relatório? Então, repetindo, né? Isso já foi dito no curso, em outras oportunidades também. É muito importante que vocês tenham claro o que vocês precisam, quais são as informações e os dados que vocês precisam na hora de construir esse relatório. Então, ajuda muito que vocês peguem uma folha de papel ou mesmo um Word, o que seja, um Excel, e comecem a escrever, a listar os dados que vocês precisam, porque às vezes não está nem claro o que a gente quer para nós mesmos. Então, conversem com alguém que vocês possam do seu periódico, troquem alguma ideia, porque muita coisa nasce ali, né? Tá? A solução está geralmente na concepção do relatório. É muito mais fácil quando você já sabe o que que você vai fazer. Então, olhando para esse relatório, sabendo que a gente tem uma necessidade do tipo informar o editor-chefe de quais tarefas, de quais, né, tarefas do processo relacionadas a quais artigos estão atrasadas ou não, né? Então, tendo isso em mente, quais são os campos que a gente precisa, né? Então, a gente precisa saber, claro, quem é o editor, no caso, editor associado, que está atrasado ou não está. A gente precisa saber o ID da submissão, para saber qual é o artigo que está atrasado ou não. A tarefa em si, novamente, para saber qual é a tarefa que está, né, atrasada. O status dessa tarefa. Ou seja, se está atrasado, se está completa, se não está. O prazo, que dia que ela venceria. E dias corridos. Esses dias corridos é quantos dias se passaram desde que a tarefa está sendo executada. Então, são esses campos que são essenciais para construir um relatório. Esse relatório aqui. Tá? E o outro relatório é a mesma coisa. Então, só que qual é a diferença? O anterior vai ser enviado a. Eu acho que eu troquei aqui. Bom, enfim, dá para a gente. Não tem problema, dá para a gente fazer os dois. Porque eles são muito parecidos, os dois. A diferença é que
Um deles é enviado para o editor-chefe e tem todos os editores associados, e o outro tem só atividades de um único editor associado, que vai ser enviado para ele. Então, o outro é bem parecido também, os campos são os mesmos, tá? Editor, ID da submissão, tarefa, status da tarefa, prazo e dias corridos. O que muda é quem vai receber, né? E a diferença também é que um vai ter todos os editores e o outro vai ter só um editor. É basicamente isso. Bom, então de apresentação de PPT aqui, né? PowerPoint era só isso mesmo que eu tinha planejado, porque daqui para frente vai ser diretamente no sistema. Então, vamos mão na massa. No sistema, a gente vai acessar a área de Admin Center, né, que é a área onde ficam os relatórios que permite a construção de relatórios. Então, na área de relatórios, Reports, nós vamos usar o Peer Review Details. Ele só tem uma opção na hora de criar relatórios, então nós vamos usar essa uma opção. Build Your Own Reports. Então, lá estamos nós. Vamos esperar carregar aqui. Estamos nós novamente nos deparamos com essa tela, né, em branco. Então, é aqui que a gente vai colocar os campos que a gente precisa para esse relatório. Então, não tem problema a gente usar a colinha e que a gente anotou lá os campos necessários. Então, é o que eu vou fazer, inclusive. Então, aqui eu vou incluir esses campos que eu disse que são essenciais, serem essenciais. Então, vamos lá. Editor, aqui no nódulo de Editors, nós vamos colocar, e aproveitando, só o diferenciar que eu acho importante. Existe um chamado Editors e existe um chamado AECs. AEC é o editor-chefe, tá? E o Editors são todos os outros editores, porque pode acontecer de um periódico ter mais de um tipo de editor. Alguns periódicos chamam de editor associado, outros chamam de editor de seção, outros chamam de editor de área. Todos esses editores que não são editor-chefe vão estar aqui em Editors, tá? Editor-chefe vai estar aqui em AEC. Então, essa é a diferença, é bom deixar isso claro. Então, em Editors, eu vou ter aqui Editor Full Name, que é o que a gente precisa. Eu quero saber quem é o editor que está com essas atividades atrasadas. Então a gente dá um duplo clique e o campo é inserido. Depois, nós vamos inserir o quê? O ID da submissão. Então, vou fechar esse nódulo Editors, vou vir aqui em Submissions e incluir Manuscript ID. OK? Depois, a gente quer o quê? A tarefa, né? Qual tarefa que esse artigo se encontra? Então, vou fechar o nódulo de submissions. Vou abrir o nódulo de tasks lá no final, que são as tarefas. E vou incluir o quê? Task name, que é o nome da tarefa. Ok? Depois, eu quero o status da tarefa, porque não me basta só saber qual tarefa o artigo se encontra. Eu quero saber se a tarefa está atrasada ou não. Então, ainda aqui no nódulo de tasks, tarefas, eu vou escolher task status. Ok? Depois, prazo. O prazo é esse campo aqui, task date due. Ou seja, o prazo que a tarefa tem. Esse prazo é configurado, cada revista vai ter o seu, né? Se vocês vira e mexe e mandam e-mails para a gente pedindo para alterar os prazos, então é esse prazo da tarefa. E por fim, quantos dias se passaram, quantos dias faltam para aquele prazo atingir, ou quantos dias já se passaram? Aí eu vou usar esse campo. Task dates until due, né? Bom, reparem que sempre que eu ponho o mouse em cima, ele traz uma breve descrição do que significa.
Então, vocês podem, na dúvida, consultar isso, até que vocês se familiarizem com esses campos todos. Ok. Esses são os únicos campos que a gente precisa para fazer esse relatório, tá? Não mais do que isso. Então, vamos rodar esse relatório para ver o que que o sistema está trazendo. Então, olha só. O sistema está trazendo isso para a gente, que não é exatamente o que a gente precisa, tá? Por quê? Porque ele está trazendo da forma crua, ou seja, todos os artigos, com todas as tarefas. No caso, alguns artigos se repetem. Por quê? Porque existe mais de uma tarefa para o mesmo artigo. Então, ele está dizendo que esse artigo, por exemplo, demonstração 2015-13, ele tem essa tarefa de convidar os revisores, que está atrasada. Ele também tem essa tarefa peer reviewers, que está em processo. E assim por diante. Por isso que a gente está vendo que alguns casos se repete. Tá? Porque ele está trazendo todas as tarefas, as que estão completas, as que não estão, certo? Então a gente precisa trabalhar um pouco com os filtros aqui. Bom, então nesse caso, o que que a gente vai fazer? Na tarefa task name, no campo task name, que são as tarefas, você vai aplicar um filtro. Então você pode ou clicar aqui nesse filtro ou clicar com o direito em filtrar. Daí ele vai trazer todas as tarefas que o sistema tem, incluindo o admin checklist, quando vai decisão, enfim, todas as tarefas. Algumas aqui que vocês nem conhecem, porque vocês não veem, elas são automáticas. Então o sistema faz automaticamente. Por exemplo, essa start, essa forward to admin, são tarefas que vocês não veem acontecer, vocês não executam, porque elas são automáticas. O que eu quero que vocês façam aqui é a gente vai filtrar, ou seja, pedir que o sistema mostre só as tarefas que interessam, que são as tarefas do editor associado. O editor associado não está envolvido na parte do admin checklist, o editor associado não está envolvido na parte do enviar para batch, na parte de no comecinho do processo. Então só vai pegar aquele miolo que é as tarefas, são as tarefas do editor associado. Então, o que que nós vamos fazer? Mostrar somente o seguinte. Eu vou escolher AE Assign Reviewers, AE Pick Review, Invite Reviewers, Pick Reviewers e Recommendation. Mas por que isso? Porque esse é o relatório que mostra as tarefas atrasadas do editor associado. Então, eu preciso focar somente em tarefas do editor associado. Não faz sentido para eu mostrar aqui tarefas que são do admin, etc. e tal. Então, feito isso, eu já apliquei meu primeiro filtro. Quando eu gerar esse relatório novamente, ele vai trazer, ó, só as tarefas que eu pedi. Já está começando a melhorar um pouquinho, tá? Daí, o que mais que a gente pode fazer para melhorar? Tem gente perguntando qual foi o filtro que foi aplicado. Então, o filtro que foi aplicado foi no campo task name. Tá? Olha aqui, task name, eu pedi para mostrar essas quatro tarefas aqui. Tá? Depois, quando vocês forem ver a gravação, vocês podem revisar esse passo. Então, como é que a gente pode melhorar ainda mais isso? Se a gente olhar aqui no como está no relatório, vocês vão reparar que ele está seccionado por tarefa, né? Ou seja, primeiro ele traz todos os artigos que estão no Peer Reviewers, depois ele traz todos os artigos que estão, enfim, nas tarefas subsequentes. Então, nós vamos novamente nesse campo Task Name, nós vamos seccionar. Então, existe aqui um botão Criar Sessões aqui em cima. Ou eu posso vir em alterar layout, criar sessões. É a mesma coisa, tá? Tanto faz por aqui ou por aqui. Olha lá, então ele já seccionou. E aí, se eu rodar novamente esse relatório, ele trouxe primeiro todos os trabalhos que estão com a tarefa Assign Reviewers. Depois, se eu rodar a página, eventualmente vai vir todos os trabalhos que estão com Invite Reviews.
Olha só que interessante nessa tela. Ele está trazendo os que estão completo. Esses que estão completo, concordam que não é relevante mostrar? Porque se está completo, foi feito, já está em outra etapa, não faz mais sentido mostrar essa tarefa aqui. Então, a gente pode filtrar também, deixar esses status de completo de fora. Então, como a gente faz isso? Novamente, aqui na coluna Task Status. A gente vai criar um novo filtro, filtrar. Isso que eu estou fazendo, estou clicando com o botão direito aqui, tá? Para aparecer esse menuzinho. Então, clica com o botão direito, filtrar. E aí, eu peço para ele mostrar somente o seguinte, ou seja, tenho aqui todos os status, ó. Então, tem as tarefas que foram abandonadas. Esse anytime aqui, eu nem sei dizer o que que ele é. Eu acho que é uma coisa que o sistema tem lá nas entranhas dele, mas que para nós não é um status que nós vamos utilizar. Closing, completed, falhado, falho, enfim, iniciado, on hold. Nós vamos. Opa, teve uma pessoa que deixou o microfone ligado. Peço que vocês deixem desligados o microfone, por favor. Então nós vamos pedir para ele mostrar somente as que estão em aberto, né? Não interessa para nós ver os que estão completos. Então nós vamos marcar em o que está overdue e pending. Pode ser processing também, eu acho que não tem problema, tá? As demais vocês não precisam colocar. Só um minuto. Então, as demais vocês não precisam colocar. Quem quiser colocar, pode colocar. Isso é muito a gosto de vocês. Se vocês acharem relevante mostrar os outros status, não tem problema, ok? Porém, essas três já devem ser suficientes para que vocês vejam que está em aberto, que não foi completado, concluído ainda. Então, aí a gente dá um ok. Ele vai perguntar se você quer combinar os filtros. Você diz que sim. E aí, quando a gente rodar novamente, ó, vejam que agora ele combinou o primeiro filtro que eu tinha colocado, mais o segundo filtro aqui. Então, se eu rodar novamente o relatório, ele vai trazer, ó, uma lista bem menor, porque são os que estão em andamento somente, ó. Vejam que só está mostrando quem está overdue, quem está em processo, enfim, não trouxe mais e deu uma página, ó, não tem mais outras páginas. Por quê? Tudo que está completo ou etc., ele já não está mostrando. O que mais que a gente pode fazer aqui? A gente pode agrupar esse campo Editor Full Name. No nosso caso, nós estamos usando a revista que é de demonstração. Essa revista tem só um editor, que é a Anne lá, aquela editora teste que vocês já conhecem das capacitações. Então, aqui não vai aparecer outros editores, porém no caso de vocês, vocês vão ver que tem outros editores cadastrados. E para que não fique repetindo os nomes deles, vocês podem agrupar esse campo aqui. Então você pode fazer isso tanto aqui em cima, nesse botão grupo, ou aqui em alterar layout, opção grupo, tá? Então veja que ele agrupou e agora eu vejo todos os trabalhos da Anne. Por exemplo, se eu tivesse outros editores, eles estariam aqui abaixo. Então, isso facilita para o editor-chefe ver todos os trabalhos de cada editor associado, separadamente. Muito bem, a gente está quase chegando no final desse primeiro relatório aqui. Como é que a gente pode deixar ele mais interessante? Então, voltando lá no que o Ricardo tinha feito, ele deu uma. Aqui no, na coluna prazo. Vejam que está com uma data um pouco mais amigável, né? Tá dia, mês e ano. E aqui, no nosso caso, tá diferente, não está exatamente daquela forma. Está também com a hora. Quem quiser deixar assim, não há problema, pode deixar. Mas a gente também tem uma sugestão de deixar dia, mês e ano. Então, como você pode fazer isso? Clicando com o botão direito em Formatar Dados. A gente escolhe a categoria data
E aí tem uma série de opções aqui, ó. Você pode deixar por extenso, você pode colocar o dia da semana. Eu vou escolher essa dia, mês, ano. Então veja que na próxima vez que eu gero o relatório, ele simplificou, tirou a hora, deixou só dia, mês, ano, que é compatível com o nosso calendário aqui brasileiro. O que mais que a gente pode fazer para deixar esse relatório mais amigável? Vejam que as tarefas que estão atrasadas estão em vermelho, o overdue aqui, tanto o status quanto a quantidade de dias. Então, vamos fazer isso. Isso é uma coisa que a gente é meio nova, a gente não chegou a mostrar, eu acho, em nenhum dos cursos que a gente já fez. Mas é bem simples de ser feito. Essa é um recurso que chama formatação condicional. Ou seja, se aquele dado for de um certo valor ou de um certo status, ele formata de uma forma diferente. Então, clicando na coluna Task Status, a gente vem em. Cadê você? Definir estilos condicionais. Tá? Vai abrir um submenu aqui embaixo. E aí, a gente vai clicar em selecionar valores. E vamos escolher overdue, que são os atrasados. Quem quiser escolher outros, podem escolher também, tá? Mas aqui nesse caso, nós vamos deixar só o overdue em vermelho. E aí, do lado direito aqui do overdue, vem o estilo. Qual estilo que isso tem que estar? Aqui tem um lapisinho chamado editar estilo. Clicando nele, vai abrir essa janelinha onde eu defino o estilo dele. Então, por exemplo, eu posso colocar a cor de fonte vermelha e espessura negrito. Mas eu poderia colocar o fundo também de outra cor. Enfim, isso é a gosto novamente do freguês, tá? Mas isso já é suficiente. Feito isso, eu aplico, clico OK. E aí, a próxima vez que eu gerar o relatório, olha lá, ele vai trazer os que estão atrasados em vermelho. Isso também foi feito na coluna do prazo aqui, dos dias corridos. Então, vamos novamente repetir. Então, aqui em Task Dates Until Due, a gente clica com o botão direito, definir estilos condicionais. E aí, a gente coloca um zero, ou seja, zero é o prazo, tá? O dia que a tarefa vence. Insere. E aqui, essa parte eu sempre me confundo um pouco. Vamos ver se eu lembro, mas a gente pode fazer tentativa e erro. Então, o que que eu fiz? De novo, cliquei em inserir. Eu acho que isso tem que ficar acima do limite, não me lembro. Vamos ver se é isso mesmo. Vou deixar abaixo, abaixo, deixar como está. Não tenho certeza. E aqui em editar estilo. A gente vai repetir aquela ação que a gente fez, colocar a fonte vermelho e espessura negrito. Ok. E ok. Rodando o relatório, vamos ver o que que ele traz. Ah, perfeito, era isso mesmo. Então, vejam que todos os que estão negativos estão vermelho. Esse também que está processing quer dizer que está atrasado, apesar de estar processando. Eu não sei dizer exatamente o que é esse processing, eu não tenho certeza. Deveria estar overdue. Teria que ver qual é o status desse artigo. A gente tem muitos artigos aqui que são testes, que a gente deixa lá e não termina. Por isso que tem esses valores absurdos aqui de 600 dias e tal. De repente, no caso de vocês, isso não vai acontecer, tá? Bom. Veja, então, a gente está deixando ele melhor agora. Está ficando mais claro os artigos que estão atrasados. Outra coisa que foi feito foi a tradução dos campos. Isso é muito simples de fazer. Basta você clicar no campo, dar um duplo clique no nomezinho, no rótulo do campo, e você pode mudar. Então, você pode colocar editor, por exemplo. Aqui em Manuscript ID, você pode pôr ID da submissão. Em Task Status, você pode colocar tarefa.
Task due date, você pode colocar prazo. Como é que o Ricardo colocou ali? Prazo. E em task days until due, você pode colocar dias. E aí ele colocou uma observação. Negativo indica atraso. Negativo indica atraso. Olha lá. Então, faltou o task name. Aqui em task name, você pode pôr nome da tarefa. Tarefa. Acho que eu troquei ali embaixo. Aqui seria status, né? Ao invés de tarefa, seria status. Ou situação. Certo? Então, isso também pode ser feito para deixar ainda mais amigável para o editor-chefe. Ok? Tem uma última coisa que é interessante fazer, que é ordenar a coluna prazo do mais atrasado, digamos assim, ao mais antigo, ou menos atrasado, né? Então, clicando na coluna prazo, a gente vai selecionar clicar com o botão direito e selecionar em classificar. Nós vamos colocar agora, acho que é decrescente. Vamos ver se é isso aqui. Não, é ao contrário, é crescente. Então vamos mudar. Classificar, crescente. Então a próxima vez que executar o relatório, ele traz os mais antigos, ó, né? Então 2006, 2016 para frente, 2015 para frente, para que os mais urgentes fiquem no topo, tá? Bom. Então, isso é mais ou menos como que o relatório deve ser construído, tá? O core, né? A essência do relatório é esse. Vocês podem, novamente, customizar isso. Então, se vocês acharem que esses que estão processing não devem entrar, tudo bem. É só editar esse perfil, perdão, esse filtro, e desmarcar o processing, por exemplo, tá? Ou incluir outras tarefas aqui. Mas é importante que o relatório não pode ficar muito extenso. Então, você tem que colocar tarefas que estejam num status temporário, né? Você não pode. Não é interessante você colocar o completed, porque senão ele vai trazer tarefas que já foram completas e vai ficar enorme o seu relatório, tá? Lembrando, novamente, do objetivo do relatório, que é alertar artigos que estão atrasados. Bom. Para deixar esse relatório mais apresentável, você pode pôr um título. Então, aqui, clicando no nome título, né? Você pode dar um título que é tarefas dos editores associados. O pessoal da Latinoamericana, eles colocaram uma legenda como subtítulo, que eu achei interessante. Eu acho que eu não, aqui não está aparecendo que nesse print. Mas eles colocaram algumas orientações. Então, aqui no subtítulo, você pode dar algumas orientações do tipo dias, tal tarefa significa isso, tal status significa isso, né? O que você achar relevante para o seu editor-chefe, para que ele entenda esse relatório. Então, ou você pode deixar em branco também, caso você não sinta necessidade de usar. Mas o que você colocar aqui, né, então, teste, aparece abaixo como subtítulo. Então, fica como uma orientação para o editor-chefe. Vocês também podem desativar não, esconder os filtros. Então, clicando aqui novamente, tem um botão mostrar filtros, mostrar classificações e mostrar supressão. Você pode desmarcar essas opções. E aí ele fica uma coisa um pouco mais limpa, ó. Ele tira aqueles filtros. É um pouco perigoso fazer isso, porque amanhã ou depois, ou daqui a um mês, daqui a um ano, quando você for ver esse relatório, você pode não se lembrar exatamente qual filtro você usou, porque ele está escondido, né? Ele está aqui, ele está pedindo para não mostrar. Então, lembrem-se disso. Ou então, utilizem aqui em gerenciar arquivo
a opção definição do relatório traz todos os campos que esse relatório que foram usados para criar esse relatório, junto com os filtros. Então, isso é muito útil, caso você não se lembre como foi que você criou. Ele mostra da onde veio o Peer Review Detail Reports, tarefas, cada um dos nódulos e o nome do campo, tá? Isso vale para esse relatório e para qualquer outro relatório que você tenha criado. Bom, então ele está mais ou menos que pronto. Agora a gente vai configurar como é que se faz o envio periódico desse relatório. Então, o envio periódico para que o seu editor-chefe receba esse relatório no e-mail dele todas as semanas, ou todos os dias, ou todos, enfim, a cada 15 dias. Vocês vão escolher a periodicidade. Então, a gente vai fazer o quê? Primeiro de tudo, salvar esse relatório. Então, salvar na nossa, na, no campo, no local aqui, minhas pastas, ou algum outro diretório, caso vocês prefiram. Eu vou dar um nome, é Tarefas dos Editores Associados. Vou colocar relatório para EIC, que esse vai para o editor-chefe. Salvar, ok. Como eu faço para acessar esse relatório que eu salvei? Então, aí a gente vai na casinha aqui em cima, na minha home page. E aqui em minhas pastas vai estar o meu relatório. Tarefas dos editores associados, relatório para EIC. Aqui ao lado direito, a gente tem um ícone chamado planejamento, que parece um calendáriozinho. Então, eu vou clicar nesse ícone. E aí eu tenho as opções de configuração do meu relatório, do meu envio periódico. Então você pode escolher se vai ser por dia, se vai ser semanal, se vai ser mensal. Então vamos fazer por semana, todas as segundas-feiras, por exemplo. Então eu vou escolher aqui segunda-feira, desmarcar a sexta, que vem marcado por padrão. Você pode definir o horário, tá? Mas é aqui, perdão. Então você pode definir o horário aqui em cima, é 9h30, 8 da manhã, você que sabe. Lembrando que esse horário ele pode sofrer, quando tem mudança de horário de verão, isso pode sofrer, pode ser ter algum efeito, porque esse horário ele é fixo, não acompanha o horário de Brasília necessariamente. Então, caso vocês queiram receber logo cedo isso, eu aconselho colocar um horário bem cedo, do tipo 7 da manhã ou 6 da manhã, porque independente das mudanças do horário de verão, você não vai ser afetado por isso, né? A diferença não vai atrapalhar. Então você pode colocar, não sei, 7 horas, que a diferença quando tiver horário de verão você vai receber 1 hora mais tarde ou 1 hora mais cedo. Então, que mais que precisa configurar? O tipo qual vai ser o tipo de arquivo que o editor-chefe vai receber? Então, isso a gente faz em opções. Marquem essa opção substituir valores padrão. Vai habilitar aqui uma série de opções. E vocês vão escolher não o HTML. Vocês vão escolher ou o PDF, que é bem simples de visualizar, ou uma dessas opções em Excel aqui, Excel 2007 ou dados do Excel. Por exemplo, o PDF talvez possa ser mais interessante para o editor. Ele abre rapidamente do navegador, do celular, então é uma forma rápida de se ver. Mas quem quiser colocar Excel pode pôr, ou ambos. Só isso que eu faço por aqui. Aqui ao lado direito, em entrega, eu vou definir quem vai receber esse relatório. Vou marcar essa última opção, enviar um link para o relatório por e-mail, e vir aqui em editar opções. Quem vai receber esse e-mail, então, esse envio periódico? Daí você vai pôr o e-mail do editor-chefe. Então você vai colocar lá editorchefe@periódico.br. Se tiver necessidade de enviar com cópia para alguém, para você, por exemplo, tudo bem. Você pode pôr secretaria, né, o e-mail da secretaria, @periódico.br. Se tiver alguma necessidade de colocar alguma mensagem, você pode usar o corpo para fazer isso.
Depois, não marquem essa opção incluir um link, porque senão a pessoa vai ser forçada a se logar no sistema para ver o relatório. É mais fácil você anexar. Então, marquem a opção anexar relatório e cliquem em OK. Vai voltar para a tela anterior. Aí a gente novamente confirma, verifica se está tudo certo. Quem quiser configurar mais alguma coisa, esse é o momento. E aí, eu até recomendo vocês, por último, não marcar essa opção salvar, porque se você salvar, deixar salvo, o sistema grava, ele fica com cache. E aí, se você, vamos supor, fazer o download desse relatório um dia depois, ele vai mostrar ainda o envio do e-mail, vai mostrar uma versão não atualizada. Então, esse salvar significa isso. Então, eu recomendo não marcar, porque aí vai estar sempre que você baixar esse relatório, que não seja pelo envio por e-mail, vai ser a versão mais recente, tá? Então, ok, confirmo aqui. Pronto. Então, em tese, é isso, né? Na próxima segunda-feira, o editor vai receber um e-mail e na outra, e na outra, e na outra, com esse relatório. Se amanhã ou depois vocês perceberem alguma necessidade de alterar esse relatório, tudo bem. Como que você faz isso, então? Fechem a janela. Abram uma nova de construção de relatório em branco. Certo? E aí vocês vêm aqui no abrir. Localizem lá no, na, nessa, nessa estrutura de diretório. O relatório vai estar em Cognos, minhas pastas, né? A não ser que você tenha salvo em algum outro diretório. Seleciona o relatório e abra. E aí você pode fazer a edição, ok? Caso você perceba. Feito a edição, salvou, pronto. No próximo envio, já vai vir com a versão atualizada. Você não precisa configurar o planejamento de novo, tá? Ele já atualiza, então já vai a versão mais recente. Dessa forma, você pode estar sempre melhorando e aprimorando o seu relatório. Ok. Então, esse é o primeiro dos relatórios que vai para o editor-chefe. Daí, a gente tem um segundo que é muito parecido com esse daqui. Eu vou até aproveitar a mesma estrutura, só que eu vou deixar ele salvar com outro nome. Vou vir em salvar como tarefas do editor associado. Vou colocar relatório para Anne Associate. Por que que eu preciso fazer isso? Para o editor associado, eu preciso criar um relatório para cada, tá? Não dá para eu criar um único relatório que sirva para todos, senão todo mundo vai receber o status das tarefas de todo mundo e isso não é interessante. Então eu preciso criar. Se você tem 30 editores associados, você precisa criar 30 relatórios, um para cada. Então esse é para Anne que eu vou fazer. Então, ok, salvei. O que eu vou fazer de diferente nesse relatório? Aqui em editor, lembre-se que no caso de vocês vai aparecer todos, certo? A diferença aqui, eu vou filtrar para que ele não mostre o todos, e sim somente a Anne. Então, eu vou clicar com o botão direito, fazer um filtro. E mostrar somente Anne. Novamente, isso aqui é uma demonstração, então nós não temos outros editores associados, mas no site de vocês vão aparecer aqui todos os editores. Então você vai ter que selecionar só aquele editor que esse relatório diz respeito. Pronto. Ok, vai pedir para combinar os filtros, eu combino. Não vai ter diferença, agora que eu pedi para gerar de novo. Não vai dar para perceber uma diferença entre um editor, um relatório e o outro, porque a gente só tem um editor. Mas para vocês vai aparecer só aquele editor que vocês fizeram o filtro. Ok? Daí, o que que tem que fazer agora? Salvar esse relatório. Dou um salvar aqui. E configurar uma nova rotina. Então, voltando na casinha, em minhas pastas. No relatório para a Anne, eu vou criar um planejamento.
Da mesma forma que eu fiz para o editor-chefe. Veja que o planejamento veio zerado. Não, ele não importou o planejamento que eu fiz para o editor-chefe. Que é até bom que ele não tenha feito isso, para que vocês não corram o risco de fazer algum erro. Então, novamente, eu vou definir enviar às segundas-feiras, às 7 horas da manhã, por exemplo, ou qualquer outro horário. Só que o que que vai mudar? O tipo. Eu continuo, mantenho o PDF somente, mas quem vai receber não vai ser mais o editor-chefe, vai ser a Anne. Então eu coloco anne.associate@periódico.br e aí eu não incluo um link, mas sim um anexo, confirmo, vou desmarcar aqui a opção de salvar e ok, está feito então a configuração. Ou seja, a Anne vai receber um relatório só com os artigos que ela é responsável, com o status dos artigos que ela é responsável, tá? Então, tá feito. Bom, preciso criar para um outro editor? Como eu faço? Vamos lá. Então, fecha essa janela, abro um novo aqui, vazio. Vou abrir um relatório que eu já tenho criado aqui nas minhas pastas. Vou escolher esse da Anne como base, vou usar ele. E aí eu vou editar só o filtro. Eu vou editar aqui o filtro. Vou desmarcar a Anne, no caso, e vou escolher um outro editor. E assim por diante. Então você escolhe o próximo editor, salva, salva aqui no, no, nas suas pastas. Cria o planejamento, tá? Então, essa é a diferença entre os relatórios. Um é para o editor-chefe, que vão todos, e o outro só com as tarefas daquele editor associado. Bom, eu fiquei meio encafifado com essa questão do processing. Então, eu vou entrar em um artigo aqui, só para a gente ver o que significa isso. Tá. O processing é o seguinte, ele não faz muito sentido mantê-lo mesmo, essa tarefa aqui, esse status, porque quer dizer que a tarefa como um todo ainda não foi concluída e as partes, as ramificações dela estão atrasadas. Então, no caso aqui, a Rita, né, está com o convite atrasado. Então, não faz muito sentido manter. Porém, esse aqui, né, ele tá, não tá como overdue. Tá como processing. Deixa eu ver aqui em tarefas. Ah, Reviewer Scores. Esse é um importante que vocês podem colocar. Eu acho. Vamos ver aqui como é que ele fica. Não mostrou. Ah, sim. Aqui embaixo. Reviewer Scores. A diferença é que, como a gente pediu para seccionar por tarefa, o que aconteceu? Ele colocou abaixo, né? Ele separou. Então, o mesmo artigo ele está tanto em Review Scores quanto em Assign Reviewers. Eu acho que Processing não faz muito sentido a gente manter, porque Processing não é nem aqui nem ali. É uma coisa que está acontecendo ainda, tá? E pode ser que esteja atrasada numa outra tarefa. Então, vamos eliminar, eu acho mais interessante a gente tirar aqui o status em do processing. E aí ele fica um pouco mais objetivo, ó. Tudo que é overdue somente. O 7 vai estar aqui como overdue na tarefa review scores. Talvez essa review scores não seja interessante manter, porque não é bem uma responsabilidade do editor associado, né? E sim do revisor, do parecerista. Mas, de repente, é interessante incluir para que o editor-chefe saiba que
tem parecerista atrasado ali. Então, vai novamente a gosto de vocês isso, tá? Então, concluindo, não é interessante manter o processing, mas quem quiser manter, pode manter, porque pode dar essa confusão de achar que está em dia, quando na verdade não está, ok? Bom, então era isso, basicamente, para criar esses dois relatórios. Não é tão difícil, vocês viram que é tranquilo. Não quer dizer que é a única forma de fazer, né? Vocês podem fazer de outra forma, pedir para seccionar por outro tipo, por editor, por exemplo. Eu poderia vir aqui em Assign Reviewer, nesse campo Tarefas, e desfazer a seção, colocar seção Editor, por exemplo. Então, eu poderia seccionar. Deixa eu ver se eu consigo tirar isso aqui. Eu vou ter que excluir e colocar de novo. Inserir campo. Tasks. Task name. Então, é um outro tipo de visualização. Por exemplo, a Anne, né, o editor Anne, todas as tarefas que ela tem no momento. Aí eu poderia filtrar novamente aqui, deixar só os do editor associado. Reviewer Scores também é interessante. E aí, olha só. Então, a Anne tem esses artigos que estão atrasados nessas tarefas aqui. Então, é uma outra forma de ver o mesmo relatório, tá? Você pode seccionar por editor. No caso do relatório do editor-chefe, faz mais sentido fazer isso. Ou por tarefa. Mas eu vou voltar como estava antes. Para que fique mais condizente com a proposta do Ricardo. Certo? Bom, vamos às perguntas que vocês fizeram então agora. Vamos ver se. Eu vi que algumas pessoas perguntaram algumas coisas. Então vamos lá. No filtro, primeira pergunta. No filtro task name da Codas, não aparece conditions de AE, só de outros papéis. O que fazer? Bom. Aqui vocês têm que ver também se o fluxo do seu periódico tem o papel do associado. Porque se você não trabalha com editor associado, essa tarefa vai ser do editor-chefe, na verdade. A responsabilidade vai ser do editor-chefe. Então, não se atentem tanto ao AE, porque, como eu falei, pode ser que sua revista tenha outro nome. Atentem-se às tarefas, assign reviewers, invite reviewers, pick reviewers. Certamente essas tarefas existem. Pode ser que estejam com outros nomes ali, mas elas existem, tá? Segunda pergunta. Dá para colocar links no relatório de acesso direto ao trabalho ou à tarefa a ser feita? Boa pergunta, e eu não tenho certeza se dá. Porque eu já vi que isso dá para fazer nos relatórios. Aliás, não é que dá para fazer. Isso existe nos relatórios standard. Nos relatórios standard, se você clicar no ID, ele leva para o manuscrito. Aqui, nesse do Cognos que você cria, eu não sei se dá para fazer. Esse link relacionado é outra coisa. Me parece que não. Tá? A gente pode até depois dar uma averiguada. Mas eu imagino que não dá para fazer isso, seria interessante. Mas até porque a pessoa tem que estar obrigatoriamente logada, né? Se você mandar um PDF, por exemplo, não sei se ele carregaria o link. Não foi testado ainda, tá, Letícia? A gente pode ver se depois isso com mais detalhes. Terceira pergunta, Denise. É possível colocar mais de um editor-chefe na rotina de envio de relatório? Sim, é possível. Lá no campo que vocês do planejamento, é perfeitamente possível. Aliás, vocês podem editar esse planejamento a qualquer momento. Então, se eu vir aqui, ele vai trazer o que já está configurado, e aí eu coloco uma vírgula e incluo o outro editor-chefe, o outro e-mail. Funciona como um e-mail normal aqui, como um envio de e-mail. Você pode colocar vários endereços, tá?
Próxima pergunta, ambiente e água, aonde encontro o filtro task status? Bom, primeiramente você precisa ter incluído o campo task status, tá? Deixa eu abrir aqui. Resumindo, é clicando com o botão direito do mouse acima do campo Task Status. Então, clicando aqui a gente mudou o nome para Status. Clicando com o direito em filtrar, eu consigo escolher, tá? Certifique-se de que apareça mostrar somente o seguinte, tá? E eu consigo escolher os campos. Os campos não, os status que eu quero que apareça. Mais alguma pergunta? Tem uma quinta pergunta aqui que está chegando. Precisamos de um webinar para identificar a instituição estrangeira do autor. Na verdade, não sei se é necessário um webinar, porque é a inclusão de um campo que vocês vão fazer. Aqui é onde tem inserção de dados. Submissão, perdão, Authors, existe um campo chamado Author Institution. Claro que nesse relatório que a gente fez, não faz sentido colocar, porque ele vai trazer, não vai trazer todas. É um outro relatório, né? Mas você vai incluir os campos que você precisa, então ID da submissão, título da submissão, se isso te interessa, nome do autor, e aí o Author Institution. E depois você vai ter que incluir alguns filtros para que ele não traga a base toda para você desde o começo que vocês usam o Scholar One, a não ser que isso seja interessante para vocês. Alguns filtros por data para que vocês definam que período vocês querem consultar. Se é 2017, se é do último mês, se é dos últimos 6 meses, né? Mas é basicamente isso. Existe um campo para isso nesse relatório Peer Review Details, tá? E aí, a questão do estrangeiro, vocês têm que combinar com o país do autor. A gente já fez um mini curso no ano passado, no segundo curso de Scholar One, quando a Norma Roberts do Scholar One veio e a gente fez um relatório de autores estrangeiros, que na verdade são dois relatórios, um para o autor que submete e outro para o autor, para os coautores. Então é uma combinação dos dois. A única diferença é que nos relatórios que a gente fez no ano passado, não incluímos a instituição, não foi incluído o campo instituição, mas é basicamente o mesmo relatório, só agregar o campo de instituição. Então a gente tem tanto apresentações, né, PPT sobre esse relatório e vídeo, foi gravado também o vídeo desse curso, desse mini workshop. Então, deem uma olhadinha lá. Próxima pergunta. Fui vendo isso ao longo do exercício e coloquei os editor-chefes no lugar do AE. Isso mesmo. Então, tem revistas que não usam o editor associado. Então, só vai ter o editor-chefe. Aí muda um pouco o foco. Eu devia ter dito isso no começo. É que a maioria dos nossos periódicos usa o fluxo B ou C. Né? Então, são poucos os que usam o fluxo A, que o papel de editor associado não existe. Ok. Bom, então eu espero que, antes de eu concluir, tem algumas orientações para passar, mas eu espero que isso já ajude vocês a fazer esses relatórios e que vocês consigam otimizar ainda mais as tarefas. Pode ser que vocês descubram coisas que a gente não descobriu, tá? Eu fiz isso aqui com base no que eu olhei do que o Ricardo fez, eu consultei ele, tive algumas dúvidas e ele me esclareceu. Então, pode ser também que eu tenha feito levemente diferente do que ele fez, porque, novamente, não existe uma única forma de fazer, pode ser feito de várias formas. E então, vocês também são convidados a aprimorar, melhorar esse relatório. Dicas vocês podem postar no nosso grupo de discussão para que outras pessoas também possam aproveitar. E a gente tem recebido muitos e-mails assim
periódico solicitando que a gente ajude a fazer os relatórios, mas de uma forma muito assim, solicitando tudo, desde o começo. Então, pedindo passo a passo, pedindo orientações, mas muito genéricas. E a gente gostaria de subir um pouco o nível e pedir que vocês procurem arriscar um pouco mais, criar alguma coisa, porque assim, a gente já deu várias, teve as capacitações, teve os cursos nos cursos de atualização, tem material, tem os treinamentos do Scholar One, tem muita coisa já que a gente já oferece, que já serve de subsídio para que vocês criem algo, nem que seja algo que não está correto, não está redondo, mas que façam, que comecem alguma coisa, né? Deem um start. E daí, a partir daí, a gente pode orientar do tipo, coloca esse filtro, coloca esse campo, porque é muito trabalhoso para a gente também listar desde o começo, clica ali, clica aqui e tal. Sendo que já tem documentado muita coisa, já tem documentado como fazer esses relatórios. Então, mesmo que minimamente, a gente pede que vocês façam um esforço de criar alguma coisa, que venham já com alguma coisa pronta. Olha, isso que eu fiz, não é exatamente o que eu quero, mas já é um começo. Que isso para a gente é bastante animador. A gente vê que vocês tentaram alguma coisa, que tá tendo um interesse nesse sentido. Então, peço que vocês se arrisquem um pouco mais, tá? E, se possível, postem no grupo. Eu vou colocar o link do grupo nesse vídeo, para quem estiver assistindo, para que vocês possam ajudar outras pessoas possam ajudar vocês. De repente, já tem gente que criou um relatório parecido, ou aquela orientação é válida também, para que fique uma coisa sustentável e bacana e todo mundo possa colaborar, tá? Da mesma forma, se você tiver feito um relatório muito legal, como esse, que realmente é muito bom, você mais do que é bem-vindo de compartilhar com a gente ou com o grupo, e a gente pode sim fazer outros webinários semelhantes com tutoriais e mostrando como criar, tá? Então é isso. Se não tiver mais nenhuma pergunta, chegou uma pergunta aqui. Se dá para compartilhar relatórios entre. Perdi. Deixa eu ver. Dá para compartilhar relatórios entre as revistas? Não, infelizmente não dá, tá? Isso é algo que a gente adoraria que fosse possível. Certamente, se fosse possível, a gente já teria até feito algumas gentilezas de criar alguns relatórios e já copiar para todo mundo. Infelizmente, isso não dá para fazer. Então, a gente ainda depende de fazer esses webinários para que a informação seja compartilhada dos grupos. Tá? Para que todo mundo possa criar. Mas, ao mesmo tempo, ajuda um pouco o sentido de investigativo de vocês, para que vocês também possam criar e se aventurar um pouco mais nisso. Tá? Bom, então é isso. Vou agradecer a participação de todos. Espero que vocês criem esses relatórios. Qualquer dúvida, entre em contato com a gente. Vou disponibilizar a gravação mais tarde, ainda hoje, desse webinar. Então, quem não pôde ver ou quem teve dificuldade com o áudio, pode rever. E a gente fica em aberto para a próxima oportunidade, o próximo relatório. E não se esqueçam que vocês podem solicitar treinamentos para a equipe do Scholar One, que são treinamentos, né, por conferência, gratuitos. A gente pode participar também, se for o caso. E é isso. Mais uma vez, obrigado e até a próxima, ok? Tenham um bom dia a todos vocês. Tchau, tchau.